Muito boa noite, amigos e amigas do Esporte na TV da noite de hoje. O meu nome é Daniel Santos e está começando aqui na Vale TV, canal 14 da NET de Novo Hamburgo, Sapiranga, Estância Velha e Campo Bom, o seu encontro diário do esporte e também disponível pela internet pelo www.tvnh.com.br. Na noite de hoje vamos falar muito de futebol, em especial de categoria de base e também de Campeonato Gaúcho. Campeonato Gaúcho que tem sua rodada decisiva, chamada quartas de final, com destaque do jogo do Sport Clube Novo Hamburgo neste sábado, 18 horas e 30 minutos contra o São José no Passo da Areia. O anilado vencendo o São José estará na semifinal do Campeonato Gaúcho. Mas para falar de Liga de Encosta da Serra, que neste ano acontece a 20ª edição, quem está conosco é o Clóvis Chu, popularmente conhecido como Tuca, que é o presidente da Liga da Encosta da Serra. Muito boa noite, Clóvis. Seja bem-vindo ao Esporte na TV. Boa noite, Daniel. Boa noite a todos. Dizer da satisfação novamente de estar participando do Esporte na TV. E vamos detalhar um pouco aí dessa liga aí, onde esse ano completa 20 anos de muito sucesso. Muito sucesso, eu me recordo que no ano passado também foram muitas disputas, finais equilibradas, e neste ano se manteve, ou melhor, esse ano serão 13 equipes que jogarão a Liga da Encosta da Serra, com a grande maioria das equipes que jogaram no ano passado, Clóvis. Isso mesmo. O objetivo da liga sempre é manter 14 clubes, né? E infelizmente teve uma desistência de última hora que não deu para a gente preencher as vagas. União iria participar juntamente com o Cairu, que fecharia com as outras 12 equipes do ano passado, as 14 equipes. Mas houve uma desistência do União, então fechamos com 13 equipes, né? Onde dá um total de 53 categorias, entre 2006 até o juvenil, que é 99, e 2000 esse ano. Isso aí gira em torno de 1.500 crianças na competição durante o ano, né? A competição que começou no último dia 19 de março e que neste final de semana tem sua terceira rodada, mas a competição, Clóvis, vai até dezembro. Sim, a competição da Encosta da Serra, ela inicia em março e termina na segunda semana de dezembro. Então, a Encosta tem uma programação onde os clubes podem se organizar em cima do carnê que já receberam. E o legal da Encosta da Serra é que as escolinhas mantêm uma atividade o ano inteiro de jogos competitivos entre as crianças. Isso é o fundamental, é o ponto positivo que eu vejo na Liga Encosta da Serra. Ano passado, no ano de 2015, o grande campeão, campeão em 5 das 7 categorias, foi a equipe do São José de Porto Alegre, Clóvis. Exatamente. O ano passado tem o campeão geral, né? Além de cada título individual por categoria, tem o campeão geral, que é aquele que normalmente é o que soma mais títulos, né? O ano passado, então, o São José foi o grande destaque, depois de 3 anos sem conseguir ganhar esse troféu geral, né? Então, o ano passado foi o São José com 5 títulos, e aí o Novo Hamburgo ficou com 1 e o Ivoti ficou com outro. Exatamente. As equipes participantes deste ano serão o América da cidade de Montenegro, Cairu da cidade de Sapiranga, o Aimoré da cidade de São Leopoldo, o Americano de Canudos, a equipe do Campo Bom, o Chimarrão da cidade de Estância Velha, o Degafute Grêmio de Novo Hamburgo, o Detroit Futebol daqui de Novo Hamburgo, Fabrício de Souza de Canoas, o Ivoti, o Esporte Clube Novo Hamburgo, o São José de Porto Alegre e o Esporte Sul da cidade de Porto Alegre. Clóvis, o Americano, na qual você é o vice-presidente do Esporte Clube Americano, o Americano participará com 6 equipes. Sim, esse ano a gente normalmente participava com a 7, né? Só que esse ano a gente
deu uma podada aí no nosso infantil 2001, né? Onde é uma categoria que não vinha colaborando com o clube estava tendo prejuízo com essa categoria, e o americano é uma escolinha que não visa lucro, mas também não pode ter prejuízo, né? Então, em função disso, a gente teve um corte no nosso infantil e esse ano a gente vai só com 6 categorias. Qual é que serão as 6 categorias? Aí é o juvenil, né? Que é os meninos 2009, né? O retorno do juvenil. Retorno do juvenil. Que o ano passado a gente tinha o infantil e não tinha o juvenil, né? Exatamente. E aí a gente vai com a 2002, a 2003, 2004, 2005 e 2006. 2006, que digamos podemos chamar a categoria iniciante. É o iniciante, muitos chamam de fraldinha, né? Mas é o primeiro ano de competição da maioria desses meninos. É os primeiros passos na bola da gurizada. Exatamente. Os jogos desse final de semana, então, da terceira rodada da Liga da Encosta da Serra. No domingo pela manhã, no Sintético do Estádio do Vale, a partir das 8h30, tem o clássico Novo Hamburgo e Aimoré, jogos pela categoria 2000, 2001 e 2004. No sábado pela manhã, lá em Montenegro, tem América de Montenegro e Chimarrão, jogos pela categoria 2000, 2002 e 2003. Para o meio de semana ficou programado São José de Porto Alegre e Sporting Sul também de Porto Alegre. O americano joga no domingo, 9 horas da manhã, no João Renato Feltes, em Canudos, contra o Ivoti. Clóvis, 3 categorias em campo, qual é que serão as categorias? Sim, inicia com a 2003, na sequência 2004 e a 2002. O Detroit enfrenta o Campo Bom no sábado em Estância Velha. E o Fabrício de Souza folga nessa rodada. O Degafute aqui de Novo Hamburgo joga domingo a partir das 9 da manhã no campo do Farroupilha, diante do Cairu de Sapiranga. Serão 2 jogos na categoria 2002 e 2004. Clóvis, como ponto positivo aqui para a cidade de Novo Hamburgo, 4 equipes da cidade envolvidas com a Liga da Serra. É a cidade com mais clubes na Encosta da Serra, né? Com 4 equipes. 4 equipes fortes, né, que vem competindo há muitos anos. O mais novo na competição é o Detroit, que está no, acho que já é o 3º ano que o Detroit está participando, né? Mas é uma, até pela quantidade de escolinha que Novo Hamburgo tem, né? E é bem interessante aí, são 4 equipes que vêm bem forte na competição. Enfim, as principais escolinhas e clubes de futebol da região estão inseridos na Lifesa 2016. Com certeza, se tu pegar aqui, ó, tem vários aí que jogam o gauchão também, né? Que nem o americano joga Encosta e gauchão. São José, Novo Hamburgo, Chimarrão, Ivoti, Detroit, todos esses aí jogam também o gauchão paralelo. Paralelamente, e algumas equipes também jogam no final do ano, ou melhor, no segundo semestre, a chamada Lifuga. É, um que eu sei que vai jogar ali fuga é o Novo Hamburgo, né? Mas a maioria desses clubes aqui joga o gauchão e Encosta. E a Encosta da Serra. É. Outra equipe hamburguense joga na noite desta sexta-feira e fará sua estreia na Copa dos Campeões de Futsal. Na cidade de Esteio, a UJR joga logo mais, 22 horas, no ginásio municipal Edgar Piccioni, em Esteio, contra o Afusca de Cachoeirinha. Portanto, o primeiro jogo oficial do Sub-20 da UJR, logo mais a partir das 22 horas. Mas Clóvis, nesse meio de semana, começou as quartas de final, jogos únicos do Campeonato Gaúcho. Na quarta-feira, o Grêmio garantiu sua vaga para a semifinal, Grêmio 4, Brasil de Pelotas 1. E amanhã, o Esporte Clube Novo Hamburgo enfrenta o São José, 18h30, no Sintético do Passo da Areia. Qual a sua avaliação da campanha anilada no momento? Novo Hamburgo novamente entre os 8 do gauchão e, melhor do que isso, Novo Hamburgo retomando no cenário nacional, deverá jogar a Série D do brasileiro. É, eu não tenho acompanhado muitos jogos do Novo Hamburgo, né, mas eu acho que é bem interessante para a cidade o Novo Hamburgo ter feito a sua classificação, apesar de não estar entre os melhores, né, vai ter que fazer uma semifinal, né? Uma semifinal fora de casa, isso é ruim, né? Mas é melhor do que tu pegar um Inter e Grêmio. Ou Juventude. E o próprio Juventude, que mesmo o Novo Hamburgo teve um jogo onde ganhava 2-0 lá e deixou empatar, né?
Mas eu acho que o São José, apesar de que o São José vem numa campanha excelente dentro da competição, é um jogo que o Novo Hamburgo tem condições de ir lá e sair com a classificação. E até porque, digamos, o São José, que foi o segundo, o Novo Hamburgo foi o sétimo, mas nessa fase considerada de mata, já que é um jogo só, se caracteriza também o chamado equilíbrio, Clóvis. É, eu até falava porque o representante do São José na Encosta da Serra, que é o Nilton Batista, né, ele também está envolvido na direção do profissional. Segunda, nós tínhamos reunião da Encosta, eu conversei com ele, até a gente comentou sobre o jogo, né? Dizer, ó, Tuca, a gente sabe que não vai ser fácil jogar com o Novo Hamburgo, porque o Novo Hamburgo vai vir fechado e o Novo Hamburgo se fecha bem e a gente sabe que vai ter muita dificuldade para passar pelo Novo Hamburgo. Até porque se empatar nos 90 minutos, teremos a cobrança de penalidades. É, ninguém tem vantagem, né? Não existe a vantagem, a pequena vantagem do São José, que jogará diante do seu torcedor no seu estádio. É, o São José tem a questão da grama sintética aí que se discute muito, né? Se isso se é bom, se é ruim, eu sei lá. A gente só participa lá no São José com as escolinhas, a gente não joga, é os meninos que jogam, então os meninos não é um parâmetro assim para dar uma ideia melhor, né? Mas eu não vejo muita dificuldade de quem joga na grama e para grama sintética. Se não tiver quente, porque o que judia lá na grama sintética é o calor. É, né? O calor, principalmente isso, no verão. Isso sente quem não está acostumado, mas fora disso eu não vejo maior problema. Um pouquinho mais de velocidade na bola, mas isso eu acho que o Novo Hamburgo tem a grama sintética, provavelmente você treinou a semana inteira ali, né? Até para já ter uma certa se habituar mais com esse tipo de gramado, né? Acredito que isso não vai ser problema para o Novo Hamburgo. Perfeito. Novo Hamburgo que treinou no gramado sintético do Estádio do Vale, se preparando para esse importante confronto. Noia, que na tarde de hoje fez o chamado rachão sobre o comando do Abel Ribeiro. E lembrando que o André Paulino e o Preto estarão à disposição do treinador para esse importante confronto, marcado para amanhã, 18h30, no Passo da Areia, jogo que terá arbitragem do Roger Goulart. Mas maiores informações sobre o Campeonato Gaúcho e também sobre a Liga da Encosta da Serra, logo depois dos nossos apoiadores culturais.